pode deixar essa janela aberta, Tá. Imagina se a máquina tá desregulada os pés. Até o quadrado. Meu Deus. Olha. É porque a máquina tá desregulada os pés. E mentira, eu não posso falar desregulada não. Nunca regulei os pés não. Eu não posso falar. Bom pessoal, simplesmente a máquina tava balançando. E olha aí. Tá vendo só? Vou mostrar o vídeo pra Chile. Que a máquina tava centrifugando e balançando. Olha. Tá balançando. Ó. Ainda tem com adesivo. A galera tá feliz. Eu tô sentindo bem. Olha o barulho. Olha, agora a minha máquina tá... Já vibrou a máquina. A máquina já vibrou. Olha! Agora já fez barulho. É durante a centrifugação, pessoal. Imagina se não vai colocar... Se não vai desregular... Oh, eu não posso falar nada. Meu Deus. Olha, tava fazendo barulho. O tempo já levou 3 minutos para começar a centrifugar. O tempo já levou 3 minutos. Olha aqui. Centrifugação, programa normal, nível alto. Essa máquina não é bom para balançar. Essa máquina já tá balançando pouco. A máquina tá fazendo barulho durante a centrifugação. E olha aqui, pessoal. Essa máquina tá fazendo barulho. Eu arrotei. Ela vai fazer barulho. Tá balançando. Essa letra tava balançando. A máquina também tá balançando. Tá balançando. A máquina ainda tá fazendo barulho. É a máquina de cuidar, mas a máquina é de cuidar.
Tá centrifugando com tênis. Essa máquina tava fazendo barulho. Olha isso, pessoal. Tá vendo? Eletroluz. Quilos. LP é 16. Simplesmente essa máquina tava balançando. Aqui a função Perfect Wash não pode ter ciclo silencioso, nem rápido, nem edredom, nem limpeza etc. A função Perfect Wash não pode ter edredom nem automático. E a máquina continua balançando. A máquina fica balançando com o centrífugo. Olha. É o flash. Vou mostrar para vocês. Olha. Olha. Tá centrifugando e a máquina tá balançando. Gente, essa máquina, a centrifugação dura 24 minutos. Ainda vai demorar para centrifugar. Essa é minha mãe. Olha lá, pessoal, é minha mãe, ó. A máquina tava balançando. Olha! Vai continuar fazendo barulho. Eu vou te mostrar que ele é 630 RPM. Olha. 630 RPM, que eu tô vendo. Tá vendo só? Ela começou. O Bob deve ser que tava lá fora. Acho que tava no quintal. Olha aí. Tá vendo? Olha, simplesmente continua fazendo barulho. Se a máquina balançando não é bom. Olha aí que eu vou te mostrar para você. Olha. Tá vendo? Essa é a minha máquina. Essa máquina é de cuidar. Olha. Olha que só. Olha, essa máquina é de cuidar. E vocês não... Olha. Essa máquina é de cuidar. Essa minha máquina tava balançando. Olha que esse é o pé. Esse pé é de... Não é de madeira. Esse pé não é de madeira. Não está sem dois pés, não. Olha. Ela levanta esse pé quando centrífuga. Quando a máquina ficava balançando. Viu, pessoal? Vou te mandar pro WhatsApp aí pra você mandar. Se você quiser, pode ir. Aí se me manda. Vamos lá. Só ver esses 54 segundos. Agora sim.
simplesmente agora vai demorar para centrifugar. Eu vou demorar para gravar o vídeo dessa máquina. Bom, pessoal, essa minha máquina ainda estava fazendo barulho. A máquina não para de fazer barulho durante a centrifugação. Bom, ela vai começar a centrifugação. A centrifugação dura 24 minutos. A máquina não para de fazer barulho. Aqui, ó, está balançando. Está centrifugando e está no puxado. Vou dar uma olhada no meu celular, pessoal. Olha esse horário, pessoal, ó. São 21h26. 21h26 minutos. Essa máquina não para de fazer barulho. Tava balançando. Tô gravando a máquina balançando. Olha, simplesmente estava 630 RPM. Olha que eu vou te mostrar aqui, é 630 RPM. Olha aqui a mangueira, olha que tava batendo. Ela não para de fazer barulho não. Olha aqui, 630 RPM, ainda tava balançando. Olha, a máquina tava balançando, tava fazendo esse barulho. Olha que o pé tava pulando. Essa máquina, o pé tá pulando. Só os dois. Acho que não, só um dela pulando. Olha esse. A máquina demora demais pra centrifugar, pessoal. Olha. A tampa tá batendo. Tem lá o Bob. Essa máquina tá fazendo barulho. Ela não para de fazer barulho, não. Com o LB15, se tiver um calço hidráulico com a centrifugação, eu vou ter que desligar a máquina com o LB15 se tiver o calço hidráulico. O Bob tá correndo. Até tá empurrando. Olha, simplesmente a máquina tá empurrando. Tá empurrando. Ó, a máquina tá empurrando. A máquina não para de fazer barulho durante a centrifugação. Oi, Bob. Essa máquina tava avançando, ela não para de fazer barulho. Tá vendo? Então tá, tchau. Eu vou te mostrar. Essa dura 24 minutos, ainda vai demorar pra centrifugar.